filho do ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, se apresentou à Polícia Federal nesta quinta-feira e foi preso. A gente vai conversar com Marcos Marinho. Marcos, boa noite para você. Oi, Salsi, boa noite para você e para o Gustavo, para todos que nos acompanham aqui na Record News. O José Eduardo Cabral, filho do ex-governador Sérgio Cabral, estava sendo procurado desde a manhã de ontem e hoje ele se apresentou na sede da Polícia Federal na zona portuária do Rio de Janeiro. Os investigadores disseram que o José Eduardo Cabral tinha um papel considerado fundamental em um esquema criminoso de contrabando de cigarros. De acordo com a Polícia Federal e com o Ministério Público Federal, que investigaram tudo isso, né, juntamente com a Força-Tarefa da Justiça Norte-Americana, José Eduardo Cabral, a participação dele era a seguinte: ele era o responsável por pagar propina para a chamada Célula de Segurança, um grupo formado por policiais e bombeiros que era responsável por acobertar o contrabando de cigarros. Esses cigarros eram contrabandeados de outros países. Segundo a Polícia Federal, também havia um esquema com uma fábrica em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, e esses cigarros eram vendidos em comunidades aqui do Rio de Janeiro que são dominadas por traficantes e por milicianos, tudo sem nota fiscal ou com documentos falsos. A Célula de Segurança, que segundo a Polícia Federal era bancada, recebia a propina paga pelo filho do ex-governador Sérgio Cabral, essa Célula de Segurança era coordenada por um policial federal e os demais integrantes eram policiais militares e bombeiros. E essa Célula de Segurança conversava, fazia contato direto com os traficantes e com os milicianos que atuam em diversos pontos do Rio de Janeiro para também facilitar a entrada desse mercado ilegal, desse comércio ilegal do cigarro contrabandeado. Os comerciantes, de acordo com os investigadores, eram extorquidos e eram obrigados a vender os cigarros contrabandeados pela quadrilha, segundo a Polícia Federal, a quadrilha que era um dos integrantes aí, o filho do ex-governador Sérgio Cabral. Lembrando que ontem, quando a Polícia Federal desencadeou essa operação, Sérgio Cabral, que está preso, soube do mandado de prisão contra o filho, passou mal na cadeia, foi atendido pela junta médica e, de acordo com a Secretaria de Administração Penitenciária, já não corre mais nenhum problema de saúde, já é considerado estável o estado de saúde dele, mas ele passou mal, desmaiou na cadeia, segundo as investigações, segundo a Secretaria de Administração Penitenciária. Agora, o filho de Sérgio Cabral é que vai responder por integrar essa quadrilha de contrabando de cigarros. Lembrando que, ao total, são 13 pessoas presas até o momento, entre elas o filho do Cabral, e outras 14 pessoas são consideradas foragidas. Volto com vocês, Salsi e Gustavo. Tá certo. Obrigado pelas informações, Marcos.